Sejam todos bem-vindos ao canal Bíblia em Áudio. Esse canal foi criado com o intuito de ajudar as pessoas a ter um relacionamento mais íntimo com Deus. A Bíblia, que é a palavra de Deus, é o livro mais precioso do mundo. Nela encontramos a salvação, a cura, a libertação, a paz, a resolução das causas impossíveis. Neste momento estão sendo passados salmos, que são leituras bíblicas com o propósito de acalmar os corações aflitos. Assim sendo, ótimos vídeos para serem vistos e ouvidos antes e durante o sono. Para que mais pessoas possam ouvir o canal, deixe seu like, se inscreva no canal. Ajude a melhorar os vídeos deixando um comentário com ideias. E vamos ao salmo do vídeo de hoje. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso. Nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração. O mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas. Purificai-me das que me são ocultas. Preservai também vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso. Nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração. O mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas. Purificai-me das que me são ocultas. Preservai também vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18,
ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado que pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado que pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita,
reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração. O mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz. Aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso. Nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração. O mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz. Aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso. Nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração. O mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim.
então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim, então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim, então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda.
E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos.
Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho não domine ele sobre mim, então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho não domine ele sobre mim, então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho não domine ele sobre mim, então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração, na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos.
O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso,
esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor,
minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu,
e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas,
purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado que pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado que pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe,
porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o som uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o som uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o mel, que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, e os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído. E até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o som uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros,
todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor. Salmos 18, ao mestre de canto. Salmo de Davi. Narram os céus a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra de suas mãos. O dia ao outro transmite essa mensagem, e uma noite a outra repete. Não é uma língua nem são palavras, cujo sentido não se percebe, porque por toda a terra se espalha o seu ruído, e até os confins do mundo, a sua voz aí armou Deus para o sol uma tenda. E este, qual esposo que sai do seu tálamo, exulta, como um gigante, a percorrer seu caminho. Sai de um extremo do céu, e no outro termina o seu curso, nada se furta ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma, a ordem do Senhor é segura, instrui os simples. Os preceitos do Senhor são retos, deleitam o coração, o mandamento do Senhor é luminoso, esclarece os olhos. O temor do Senhor é puro, e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, todos igualmente justos. Mais desejáveis que o ouro, que uma barra de ouro fino, mais doces que o puro mel dos favos. Ainda que vosso servo neles atente, guardando-os com todo o cuidado, quem pode, entretanto, ver as próprias faltas, purificai-me das que me são ocultas. Preservai também, vosso servo do orgulho, não domine ele sobre mim. Então serei íntegro e limpo de falta grave. Aceitai as palavras de meus lábios, os pensamentos de meu coração. Na vossa presença, Senhor, minha rocha e meu redentor.